envolver a obrigação dos irmãos que aqui estão. Eu, em primeiro lugar, quero agradecer a todos os filhos, que vieram de longe, que deixaram suas casas para estarem aqui comigo, para estarem aqui cumprindo com seus orixás, aos filhos que estão desde o início, desde a outra semana, que vieram me ajudar, que deixaram de estar trabalhando, para estarem aqui ajudando, aos que estão pegando de frente junto comigo, eu agradeço imensamente. E eu desejo que os orixás possam retribuir na vida de vocês o que vocês necessitam. Aos filhos que estão em obrigação, os que estão no chão, eu agradeço também pela cooperação de vocês, pela compreensão que estão ajudando mais e mais. Tá? E essa noite é só uma obrigação somente para nós, para cumprir o que tem que ser cumprido, não é uma obrigação aberta. Amanhã já lavam a cabeça, já levantam, aí depois já tem os aleluias, já podem ir para as suas casas, estar com as suas famílias e se cumprir tudo tranquilo, tá? Hoje, né, para quem não sabe, eu vim preparar e falei sobre algo que é verídico, né? Eu fui iniciado no ano de 1997. Meu primeiro bori foi no ano de 1997, pelas mãos da Mãe Oracina de Oxalá. No ano de 2007, eu me aprontei. No ano de 2017, eu abri minha casa. E hoje, em 2024, eu completo 27 anos de bori. 27 anos. Iniciei com bores de aves e foi avançando ao longo do tempo. Então, eu já tenho uma trajetória. E falo para vocês isso com legitimidade, com verdade, com provas. Com pessoas vivas, com jornal registrado, eu é que não divulgo. Então já tem uma estrada, uma pequena estrada por aí. Então hoje essa comemoração é pelo 27º Bori do Pai Chupanã também. A nossa festa grande é no mês de novembro, mas hoje é somente para vocês, os filhos, tá? Vamos fazer o toque, tem balança, os orixás respondem depois a partir do momento da balança. Ao final a gente serve todo mundo junto, tá? Se houver alguma visita, a gente serve antes. Mas os filhos da casa, os meus afilhados, as pessoas estão sempre comigo. No final a gente confraterniza e janta todo mundo junto, tá, gente?